Salve, salve, gurizada, como vocês estão? Só de boa? Tamo aqui novamente na Bicudinha do Mineta para mostrar para vocês duas novidades que infelizmente virou uma, que é as caixarias e o spoiler. Para quem acompanha no Insta, viu que eu coloquei um videozinho lá com spoiler essa bicudinha, mas daí eu não sei por quê, acho que tirou pra arrumar alguma coisinha e os guri tirou. Spoiler, ó, tá sem spoiler. Então, infelizmente, vai ser só uma novidade, fechou? Pra quem não viu antes, a bicudinha carregada, tá aí, ó. Com as caixarias, chama. Rapaziada, pra quem caiu de paraquedas, eu acho que ela é uma 1618, não lembro agora, na cor verde, ó. As anteninhas, tem que ter, né? Roda de alumínio. Aqui no esfume verde, na minha opinião, ficaria mais top um preto, mas gosto é gosto, né? E é isso aí, ó. Que coisinha linda, hein? Você tá doido, rapaziada. Caixaria azul, com o nome dele Mineta. Aí sim, hein? Aqui os cabos boiadeiro. Será que é bonito? Roda de alumínio atrás. E aqui o molejinho. Será que tem mola? Só um pouco, hein? Dá um ligue só. Que coisinha linda, hein? Olha. Você tá doido, rapaziada. Se eu não me engano, agora tem 50 mola ao total. Olha só. Que coisa chique, hein? Você tá doido. E até agora também não saiu um videozinho dele num canal andando, hein? Infelizmente. Mas quando sair, vai ser top, hein? Isso aqui, ó, balançando. Você tá doido. Imagina a cena, que top que vai ser. Olha só. Que alturinha top, hein? Você tá doido, rapaziada do céu. E pra quem não sabe, né? Tá na cara, mas eu vou falar assim mesmo. É um caminhão só de evento, né? Pra passear, porque trabalhar nessa altura é claro que não dá. Porque dá um ligue só. Essa caixaria aí em cima, ó, tá pegando no fio já. Então pensa, trabalhar não tem nem como, né? As caixarias tá aqui guardada só, fechou? É isso aí, ó. Para-chocão grande, tem mais ou menos a minha altura. Olha só isso. Você tá doido, hein? Que coisa linda. Aqui atrás nos mareamentos. Aqui em cima a Renata escrita. Aqui a lanterninha guerra que vai ser tirada. Se eu não me engano, esses caras não trocou de ideia ainda. Vai ser colocado a lanterna original, acho que mais ou menos aqui, ó. Porque assim, rapaziada, dá um ligue só. Na altura que tá essa traseira, então acaba ficando muito escondido a lanterninha da guerra, sabe? Então pros caras que tá atrás enxergar alguma coisa, bem difícil, né? Aí não sei se vai ser trocado mesmo. Eu sei que o Rodrigo falou pra mim há muito tempo atrás, mas não sei. Depois eu vou falar com ele de novo pra ver se é verdade, se vão trocar ainda ou não. Aí caso for, eu falo pra vocês, fechou? Mas é isso aí, ó. Que coisinha linda. As caixarias. Top demais. Você tá doido, hein? É, o design ia ser chique. Com spoiler mais, faz parte. Logo, logo vai ter o spoiler, então vai ter outro videozão, fechou? Haha. É isso aí, ó. Bora que bora pra ceninha agora da bicudinha, que é nóis, hein? Falou e fui. Tudo de bom. Deixa o like, que é nóis, hein?